Sejam bem-vindos então, senhores. Muito bom dia para mais uma etapa aqui. A gente vai hoje de Keyfield, né? Até o aeroporto de Fort Lauder. Então, para nossa operação aqui, nós estamos sem nenhum item MEO nem ACR. A aeronave é um Charlie 208 com modelo de 675 HP. Nossos notantes para rota aqui só temos alguns fechamentos de pista e taxiway aqui em Keyfield. Aí temos também só a informação de solo que a gente não tem aqui nesse aeródromo. Então, como a gente chegou aqui ontem, né, ó, aeroporto bem tranquilo, nós vamos sair provavelmente aqui desse pátio, seguindo a Bravo aqui até a Alfa, até o ponto de espera da pista 01 para decolagem. Para o aeroporto de Fort Lauder, então nós temos um aeroporto, provavelmente vamos dar 10 esquerda aqui, né, pelo a gente está chegando pelo setor norte. Dos notantes que eu dei uma olhada aqui meio por cima, não temos nada que impeditivo para nossa operação, somente a informação de algumas cartas aqui que estão com alguns detalhes a mais que eu vou olhar assim que estiver chegando lá na região. Mas é pelo que eu vi, são horários definidos que eles usam determinadas cartas aí. Datacard, nós temos então o Mike Delta, decolagem com 278 pés aqui, né? Estamos com 34 graus, o que vai restringir um pouquinho só o nosso climb power aqui. Vamos decolar com 865, decolagem com flap 20 e inertial separator fechado. O plano de voo muito provável é que o 090, Mike Echo India, que é o VOR saindo daqui, né? Só para poder entrar na aerovia. O Mike Victor Charlie, a gente vai descer, vou mostrar mais detalhados aqui qual que é a nossa rota específica, né? Vamos decolar com 2.000 de combustível, né? 2.000 libras. Pista 01 e a condição seca para essa operação. Detalhar um pouquinho mais a nossa meteorologia também para nossa rota. A gente estava com alguns CBs, né? Há bastante atividade convectiva chegando em Fort Lauder. Mas é o padrão para essa rota nesse horário mesmo. Como comentei, né? Bravo, Alfa, até Alfa 2 aqui, ponto de espera. Vamos só detalhar um pouquinho mais então a nossa rota específica aqui saindo de Keyfield. Então, saindo aqui de Keyfield e Meridian, né? A gente vai descer nas nossas cartas aqui só para a gente ter um pouquinho um panorama de qual vai ser as terminais que a gente vai cruzar, né? Aqui, praticamente já entrando no estado da Flórida, só temos aqui alguma informação meteorológica nas linhas aqui que a gente vai cruzar. Aqui a gente vai pegar um trecho um pouquinho maior de águas abertas aqui, qualquer coisa a gente pode até pedir uma vetoração para subir um pouquinho mais para o norte, para poder ficar um pouco mais próximo da costa. Passando aqui por cima de Tampa, então, aí de Tampa a gente desce para um outro aeródromo aqui da Flórida, e aí assim, chegando finalmente já na chegada, né? A gente chega aqui pela pista 10 esquerda aqui de Porto Lado. Isso daqui é as cartas visuais. Agora a gente vai voltar revisando qual vai ser o plano instrumento aqui praticamente. Então a saída vai ser por cima desse VOR, mas a gente já pode seguir uma vetoração aqui direto para esse próximo VOR aqui, né, de Monroeville, e aí vai ser praticamente um diretão aí até entrar na saída, porque aqui realmente não tem muitas aerovias que vão fazer esse tráfego aqui que a gente vai cruzar. A maioria deles, né, algumas aerovias inclusive só de espaço aéreo superior. Entrando aqui em Tampa, e aí assim já a partir de Tampa a gente chega praticamente na chegada aí lá para Fort Lauder. Chegando em Fort Lauder, pista 10 da esquerda. A gente procura provavelmente algum dos spots aqui em cima, que são os hangares que tem da aviação geral, que fica no setor norte do aeródromo. Então é isso, nossa decolagem. Então, só fazer o briefing de emergência. Qualquer anormalidade abaixo de 60 nós, nós vamos abortar um callout de stop. Acima de 60 nós, somente a gente com o callout de stop or go, né? A gente continua somente se a gente tiver falha, só vai parar, né? No caso, depois de 60 nós, se a gente tiver engine fire, engine failure, wind shear e aircraft unsafe to fly. Decolando então com o flap 20, vamos a 85 nós nas nossas velocidades aqui para a planeio e a resolução da emergência. E flaps up com 95 nós, a gente faz a resolução da emergência. Vamos POH, OK, control lock removed, parking brake set, all switches off, circuit breakers all in, air static está in, inertial, standby power flap, OK, reverse step para cima, esses dois guardados, open, air conditioning bleed air heat. Emergency power lever, power propeller profund, e o fio shutoff, cabin heat, farol shutoff, EFB, a gente choque voltagem e vamos para bateria ligada. Avionics 1 and 2. Vou segurar ele aqui. Subir vai ser GPS e a nossa próxima leg a gente já vai ativar aqui, que é a Mike Victor Charlie. Started at 12 o'clock, approximately 110 miles, extends for 70 miles to the north. Let me know if you need to deviate. Esse já fica um diretão aqui, a hora que a gente decolar. A gente vai decolar visual aqui, tá totalmente tranquilo.
75 mil, a saída vai ser com 700 pés por American minuto, Queen só para Oscar 3, garantir uma Victor saída. Echo Ray. Vamos já pegar a cópia. Temperature 34, dew point 21. Current QNH is 1014. Arriving and departing runway 01. Key information uniform, 2158 Zulu, winds are 002 at 7 knots. Okay, Mike, ready to copy? Mike Echo Mike is cleared to Kilo Foxtrot Lima Lima is filed. Expect departure runway 01. Climb and maintain 4,000 feet. Expect higher clearances 2 minutes after departure. Departure on 120.5 squawk 4242. Mike Echo Mike is cleared to Kilo Foxtrot Lima Lima is filed. Climb and maintain 4,000 feet. Expect higher clearances 2 minutes after departure. Departure on 120.5 squawk 4242 Cessna Mike Echo Mike. Cessna Mike Echo Mike, read back correct. QNH is 1014, let us know when you're ready to taxi. Pre-flight inspection completed, shocks and covers removed, park and brakes set, fuel quantity 2000 pounds. Já temos autorização praticamente para start, né? Então, clear left, clear right, below the line. Doors and windows closed, beacon on, fuel boost on, avionics 1 and 2 vou deixar, fuel tank selectors both, emergency power lever normal, power lever idle, propeller control lever full forward. Fuel condition lever cutoff e propeller area clear. For start checklist completed. Vamos lá pro timer. Starter energized. Ignition on. NG. Oil pressure. No fuel flow. Acima de 12. Fuel flow range. Monitoring NG and ITG. Ok, 22%. 22 segundos. Off. Inertial, flaps 20, radar in standby, after start checklist, external power off, fuel booster normal, gas extinguished, radar standby, inertial bypass, trim set, e altimeter is 1014 or 2995 set. Patango Mike Echo Mike, ready to taxi. Mike Echo Mike, taxi to runway 01 via taxiways Bravo, Alpha, Alpha 2, hold short runway 01. Taxi to runway 01 via taxiways Bravo, Alpha, Alpha 2, hold short runway 01, Cessna Mike Echo Mike. A gente comentou, né? Vai ter Bravo então, Alpha até Alpha 2, pista 0. Clear left, clear right, taxi lights on, brakes released. Ingressar na Bravo, tem que sair por ali. Ok, brake check. Flight controls check. Flight instruments check. Usando, né? E provavelmente vai acontecer muito, porque muitas das dos aeroportos aqui não tem torre, né? Só a CTF, né? Só é como se fosse a nossa FIS, né? A CTF. Before takeoff checklist. Briefing confirmed. Suction gauge checked. Flight controls checked. Flight instruments checked. Checked. Flaps 20 set. 20 set. Down to the line. Cessna Mike Echo Mike, contact tower on 133.97. Good day. Tower on 133.97, Cessna Mike Echo Mike. Whenever you're able, direct you duly. Cessna Mike Echo Mike, ready for departure. Cessna Mike Echo Mike, winds are 002 at 7 knots, cleared for takeoff. Runway 01, maintain runway heading until above 1,300 feet, then turn right heading 163 to intercept course.
Cleared for takeoff, runway 01 maintain runway heading until above 1,300 feet, then right to 163 Cessna Mike Echo Mike. 2205, Jackson, arriving. Something out, shit. 2205, name up. Below the line. Over speed standard part test. Takeoff runway 01 confirmed. 2205 after external lights on. Radar on. Just wandering out. Cabin heat mixing air control. Light push. Inertial normal. Fuel condition level high idle. Before takeoff checklist completed. Okay, takeoff. 56 contact Miami Center 119er. Takeoff bar set. Speed alive. 905, Jackson, Roger, welcome. Scattered moderate to heading 36, starts at 12 o'clock, 110 miles. 60? 60 miles, so we have to do anything. Seven, five, rotate. Cessna Mike Echo Mike, you have traffic at 2 o'clock, 1 miles at 1,000 feet. Acceleration altitude, size flag level change, 104. Flaps 10, speed checked, flaps 10. Flaps up, speed checked, flaps up. Pilot on, heading mode, Caribbean Airlines 014, Jackson, Roger, welcome. We'll be, you're not quite my airspace, but once you get in my airspace, I'll have one for you. 1,300, nav mode. Heading cell 130. Please, 1759, Jackson, Roger, welcome. Vira decolada de Keyfield às 5:08. Mais 3 horinhas aí a gente tá chegando lá em Fort Lauderdale. 3 horas e 40 minutos mais ou menos hoje. Cessna Mike Echo Mike, climb and maintain 13,000 feet.
Climb and maintain 13,000 feet, Cessna Mike Echo Mike. 2723, contact Miami Center, 119.82. Cessna Mike Echo Mike, request flight level 090. Contact Meridian departure on 120.5. Enjoy your morning. Climb and maintain 9,000 feet departure on 120.5, Cessna Mike Echo Mike. 9,000. Sorry, is that? Departure Cessna Mike Echo Mike, climbing to 9,000 feet. Cessna Mike Echo Mike, good morning. Radar contact. Fox off, city belts off. Cruise RPM set. E power set. Bom, esse trecho aqui então, nada sem muitas novidades aqui, né? Você vê que esse trecho é bem limpo, né? Aí a gente só tem esse VOR aqui de Monroy, né? Que a gente vai passar. E segue. Entrando aqui no estado da Flórida, aí a gente já entra nessa parte aqui que a gente vai entrar um pouco mais, pegar um pouco mais de água e CBs também, pelo que a gente está previsto aqui na rota. Essa vai ser uma rota bem mais tranquilinha. Passando agora por esse rio aqui, né? Rio Alabama. Onze milhas para Monroy aqui na frente. E aí a vertical de Monroy aqui, né? E a gente já começa a deixar esse arquipélago aqui, né? E aí segue bastante tempo realmente sobre a água, né? George Island aqui vai seguir praticamente até Tampa sobre o mar. É um trecho que não é tão longo, deixa eu só ver aqui, ó. 162 milhas, é um trecho que do Golfo do México aqui é de repente até interessante a gente fazer, realmente passar ele mais aqui para
para dentro da costa, né? Para não ficar tão afastado dentro do mar. São quase 1 hora de voo só em alto mar aqui, né? Ainda tá visível ali, na verdade, a costa, né? Mas fica bem afastado, super bem. Cessna Mike Echo Mike contact Jacksonville Center on 127.8, good day. Center on 127.8, Cessna Mike Echo Mike. Aqui já vai em contato com Jacksonville. Center Cessna Mike Echo Mike at 9000 feet. Cessna Mike Echo Mike, good morning. Radar contact. Tá passando aqui a vertical de Tampa, ingressando na costa, né? Essa região aqui pro simulador é dolorosa para rodar. Foi bem pesado. Então vamos tentar pegar o ATIS de Fort Lauder, né? Ou pegar o ATIS live mesmo de agora lá. Gigantesco, né? Operating along the shoreline and or below 5, under the rumor of birds in the vicinity of the airport. Brief Echo runway, both short instruction trains and off the airport. Advise on initial contact. You have information call. A Golf está ativa ainda. Fort Lauderdale Hollywood International Airport, AHF information call. 2353 Jules. 002 Bernard AO2 sea level pressure 16410322203005314. Cessna Mike Echo Mike contact Miami Center on 134.5 10 left or 10 right. Departing runway 10 left and 10 right. Parallel operations are being conducted on parallel runways. Our frequency is 119.3. Contact clear and delivery on 121.4. Ramp control 129.875. VFR aircraft contact clear and delivery on 128.4 prior to taxi. Notices to airmen. Runway 10 left precision approach path indicator out of service. Potential aircraft. Hazard of weather information available on Hazard of Flight Weather Advisory Service, flight watch, or flight service frequency. Aircraft taxi with. Beleza. Já temos a informação Golf. Altimeter 3002. Lights on, seatbelt on. Chegada que a gente está. Já tá carregado aqui, né? Jingle 6. Aí só vamos fazer uma conferência dos pontos aqui da chegada, né? Jingle 6, a gente já passou o balk, a gente tá voando Rixen agora, né? Vou checar aqui a posição. Nossa descida só vai acontecer a partir aqui de Jingle, né? A gente tá 9 mil pés, então 2 minutos antes de Jingle a gente desce para 8 mil. Após. Então a gente tá aproximando por Jaren e Rolid. Aí em Rolid a gente já segue pro ILS da pista 10 da esquerda. Só confirmando aqui, pista 10 da esquerda. Deixa eu pegar o procedimento. Ah, antes só revisar aqui também a carta de chegada, né, de pátio. Provavelmente a gente vai levar ou na Kilo ou na Alpha 5. E aí a gente chega para os hangares aqui na parte superior do aeródromo. Para as cartas de aproximação então, a 10 da esquerda. Provavelmente deve ser a primeira aqui. 10 da esquerda confirmando, isso mesmo, ó. Frequência 110.1 com 0,96 curso. A gente vai descer o início aqui até...
a MDA de 207 pés, né? A elevação da área de toque, Airport Elevation 65, nossa MSA de 2100 pés no geral aqui. A gente pode cross-checar as posições com esse VOR, né? Aí a gente continua a descida, cross-checando as altitudes aqui de todos os fixos. Nosso FAF está 1800 pés. Vamos para a remetida. Caso de aproximação perdida, a gente vai subir para 800 pés e curvar à esquerda, rumo 090. Then climb left turn to 4000. Temos o VOR de Fort Lauder 090, radial 090, tal, Martins. E hold, continue climb to hold to 4000. Só confirmar aqui, o controle está chamando a gente, já chamar ele. Miami Center. Miami Center, good afternoon, Papa Tango Mike, Echo Mike, with you, flight level 090. Papa Tango Mike, Echo Mike, Miami Center, squawk 4712. 4712, Mike, Echo Mike. Delta, correction, American 2648, radar contact, stay altitude fast. American 2648, climb and maintain, flight level 350. 350, American 2648. Em Fort Lauder, nós temos alguns FBOs que provavelmente já vão estar. Tango Mike Echo Mike, radar contact 21 miles northeast of the Sarasota VOR, maintain 7000. Just correction, sir, we are 9000, okay? Can we maintain 9000? Yes, sir, I changed it there, maintain 9000. Thank you. JetBlue 1496, aí wind aqui a gente 110 tem at 4 alguns FBOs, right não? Temos. National Jets aqui, tem provavelmente a FJet Solution, Global Air Aviation, aí tem a IBC Airways, Jetscape Alpha, todos eles aqui no setor norte do aeródromo. A A-System aqui, Jetscape Services, enfim, tem toda uma galera aqui que pode atender as aeronaves que chegam de traslado. Um último item para a gente entrar no nosso briefing para pouso, então. Não temos nenhum item OSR, nós vamos fazer o pouso conforme nosso data card aqui com flap 20 e VRF de 90 nós, cruzando com 100 aqui na nossa aproximação. A nossa descida vai ser até 217 pés na sua MDA. Vamos fazer a gente está aproximando, então a nossa alternativa seria Orlando, e aí Orlando mais 45 minutos de voo aí, a gente tem uma alternativa, vamos chegar com 750 libras de combustível, a gente está com um extra time aí de 40 minutos em cima daqui de Fort Lauderdale. A gente vai iniciar a descida a 8000 pés, né, quando a gente estiver já chegando para continuar nossa STAR, né, que foi paga aqui pra gente. E aí, continuando a descida, então, a gente vai chegar aqui em Holiday, a 5000 pés, 1800 nosso FAF. Nossa altitude de MSA 2100 e descendo até 207 pés aqui, que é a nossa MDA. Caso a gente de aproximação perdida já foi brifado aqui também. O táxi provável é a Quebec ou a Alpha. Sim. Já estamos aqui na escuta da frequência de Miami, Miami Center. E podemos fazer o descent checklist. Port Briefing Confirm, Taxi Lights On, Passenger Signs On, mínimas 2100 pés MCA e ADA 207 pés. Descent Checklist Down to the Line. Aliás, Descent Checklist Completed, porque a gente já está ajustado o QNH dos Estados Unidos abaixo de 18000 pés, a gente já está configurado então para pouso. JetBlue 1496, welcome to Lauderdale Taxi to Parking via Juliet, Quebec. Tá bem na vertical, Southwest Florida International também. Oga, add and maintain 13,280 knots, Miami altimeter 3001. Roger, sir, cross and beat Oga at 13,000. Thanks for joining me. Please see online radar service terminated. This is change proof. See you later. Toga, add and maintain 13,280 knots, Miami altimeter 3001. Bravo, correct vector 601 right, and down to 2,000 for November 182 kilo Mike. And Papa Tango Mike, Echo Mike, we are ready for the sensor. Papa Tango Mike, Echo Mike, send and maintain 8,000.
Center Cessna 8000 9000 feet. Fly on Emirates at 929, ready to pick up by a part of Madrid. It is Kilo. Eight right, clear to land. 2355, full order of power, only 10 left line of the way. 2355, contact Miami departure today. Top Tango Mike Alpha Mike Echo Mike. Lauderdale altimeter 3002 to Spectacular's ILS runway 10 left approach. Marley 10 left clear. Approach 3002 Spectacular's runway 10 left Mike Echo Mike. Miami Center, Bombardier 207 with you. Flight number 150. Critical 11. Miami Center, Bombardier 207. House Pion at or above 3000. Cleared ILS runway 10 left approach. 10 left approach to Pylon on 3000. K110. JetBlue 1960, 10 miles from grid flight. Present heading maintained 3000 until established on the localizer. Clear ILS runway 9 approach. Maintain 3000. Localizer and glide slope. Yeah. 50 knots, Palm Beach altimeter 3005. Yes, a splendid Senide. Fleet 647. Lee 647. Na aproximação, caixa de aproximação perdida. A gente sobe para 800 pés, then left to radial 090. 565, where are you located? Lee 647, descend via. Lee 647, I'll tell you what, cross Tarty, add and maintain 11,000. Palm Beach altimeter 3005. Tarty 11,003 3005. Okay, good. Tango Mike Echo Mike, wind 110 at 4 runway 10 left clear to land. 10 left clear to land, Mike Echo Mike. 100 Bahamas 207. JetBlue 622 radar contact, say altitude passing. 675, turn left, join Juliet, short of Hotel 5, contact. 5900. JetBlue 622, you can go ahead up now to flight level 330. 55, 565, you ready for taxi? Glad slope, capture. Runway in 8 right, taxi via Papa, altimeter 3001. 4000. Bearjet 929 Heavy, RNAV, American 38, part of airspace to the north, east, New York radio, not online, radar service terminated, frequency change, turn now 3001, strict vectors ILS runway 19 left approach. Upstand. You don't pop Papa on the other side, join Papa, and then you can taxi terminal your discretion. Roger that. Landing checklist, quick accelerator available, propeller full forward, flaps set 20, external lights on, landing checklist completed. All the other new arrivals that we have say descend via on them, the ones that are descend via, but this one sure looks like one, but it just doesn't say it anywhere on it. Okay, manual flight. Can we cancel speed restrictions or follow the VSR? Expand, cancel speed restrictions. I need you 250 though at Gullo. Understood. Cancel speed restrictions, 250 at 1000 stable. Gullo is after Tardy. It's the last one on the arrival. Okay, I was assuming 28 right. Which way are we going in PBS? Yeah, let's see. We're going to be 10 left, so your last one would be Gullo at 5,000, would be your last waypoint. Okay, we'll reconfigure for 10 left and Gullo at 250, at least we were 7. Yeah, the wind now is 0203. Miami Center, my gun 2875, I get to the right. Bombers 207, turn right heading 360, vector to final. Turn right heading 360. Jet 929, radar contact, say altitude. Jet 929, radar contact, say altitude. Jet 929, climb and maintain flight level 290. America 2875, welcome to Miami. Taxi to parking via November. Right, it's heavy, November 2875.
QPS 565, RNAV to Gozo. Wind 090 at 5 runway 8, right clip for takeoff. There we go. UPS 379, the Miami altimeter 3002, expect vectors ILS runway 8 right approach. Thank you very much. Any way to get 8 left? Yeah, sure. You can get the localizer 8 left, or you want the RNAV, or you want the visual? We'll take the localizer 8 left, and we have kill. I expect localizer 8 left approach. So you're going to repeat the heading going in, please? Yeah, you're going to go through the localizer now. Vectors through the localizer. Turn right heading 120. Turn right heading 120, Bahamas 207. Bahamas 207, join the runway 10 left localizer. Turn, was that left to 240? Yeah. QPS 565, radar contact, say altitude. Turn is neutral, transponder is standby, radar off, formation simulator bypass, and your lights off, still the lights off, if you test the hitch off. Hey, Mike, Mike. All right, Mike, you have a good night, Southwest 193, lateral ground, 10 left, taxi via Charlie. QPS 565, go high-speed climbing through. Southwest 193, confirm, it is golf. Fairwings 884, descend and maintain 8,000. Fairwings 1961, turn left, join Juliet, Hold Short Hotel 5, ramp 12987. Juliet, Short Hotel 5, ramp, here 1967. Parking checklist, field tank selectors off, beacon off, switch belts off, fuel boost off, and parking shocks. Parking brake is released. Então, sejam bem-vindos a Fort Lauderdale. A gente pousando aqui na 10 da esquerda, a gente tem todo esse setor aqui, provavelmente no setor norte do campo aqui, para poder utilizar como, como localidade de recepção aqui para a gente fazer. Provavelmente vai pernoitar aqui, né? Pelo tempo de traslado até a próxima etapa. E aí, para a próxima etapa, saindo aqui de Fort Lauderdale, são 4 horas praticamente aí em cima da água, até providenciais aqui na América Central. E finalizada mais uma etapa, então, pouso aqui de Key Field para Fort Lauderdale. Isso aí, pessoal. Até a próxima aí, abraço.